Senhoras e senhores, bom dia. Sejam todos bem-vindos a este evento promovido pela Comissão Permanente de Segurança Pública e Trânsito desta Casa de Leis, cujo tema é a regulamentação dos horários de funcionamento das distribuidoras de bebidas. Para compor a mesa de honra, convido o presidente da Comissão Permanente de Segurança Pública e Trânsito, vereador Policial Madril. Que neste ato também representa o presidente da Câmara de Vereadores, Gugu Bueno. Convido o secretário da comissão, vereador Parra. Representando o quarto grupamento de bombeiros, soldado Lucas. Secretário de Finanças, Renato César Segala. Gerente de Divisão em Vigilância Sanitária, Rosane Campiol. Chamou então a representante da Rosane Campiol. Senhor Paulo Beal, presidente do Sindilojas. Vereador Pedro Sampaio. O vereador Alessio Spínola. Representando o vereador Serginho Ribeiro, o assessor de gabinete Cleverson Bueno. Agradecemos a presença também do Fábio Tomazeto, representante do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Senhor Jair Soares, da Secretaria de Meio Ambiente. Neste momento, convido a todos para que em pé entoemos o hino nacional brasileiro. Thank you.
sol do novo mundo. Convido para compor a mesa ainda a senhorita Tabata Paola, advogada, representante das distribuidoras de bebidas. Convido o senhor vereador Fernando Halberg. Para a abertura deste evento, com a palavra, o presidente da audiência, o vereador Policial Madril. Primeiramente, queria desejar um bom dia a todos e a todas que estão aqui presentes. Antes de fazer a abertura, gostaria também de convidar o Anderson, que é representante também ali da loja Capitão Bebida, para sentar junto com a mesa, que é ser um dos representantes também como proprietário de uma das lojas. E assim que for chegando as pessoas que achar, depois vai ser aberta a palavra para o pessoal aí de fora. Sejam todos bem-vindos a este evento promovido pela Comissão Permanente de Segurança Pública e Trânsito desta Casa de Leis, cujo tema é regulamentação dos horários e funcionamento das distribuidoras de bebida. Como presidente da Comissão Permanente de Segurança Pública e de Trânsito, proponente deste evento e nos termos que regem a Resolução número 8 de 2016, declaro aberto os trabalhos cujo tema regulamentação dos horários de funcionamento das distribuidoras de bebidas. Desde já agradeço a presença de todos, das autoridades da mesa, dos vereadores, dos participantes em geral. Apresentação dos objetivos. Discutir o horário de funcionamento das distribuidoras de bebida no município de Cascavel, bem como a venda de bebida aos menores de 18 anos de idade. Exposição de regras. Passo agora para a exposição das regras de funcionamento do evento, que seguirá na seguinte ordem. Os componentes da mesa irão se apresentar, terão 4 minutos para falar dentro de seus temas, na seguinte ordem. O Dr. Marcelo Carneval foi convidado para estar presente, o qual ele falaria sobre os crimes que estão acontecendo e os processos referentes à
bebida de álcool na nossa comarca, só que está com problemas familiares com a sua mãe e já justificou que não poderá vir. O Dr. Luciano Machado de Souza, promotor de justiça, que é da Infância e Juventude, ele também expôs que está com outra reunião que estava marcada para esse mesmo horário, que acredito ser do CMDCA, se dá tempo vai comparecer. Foi mandado ofício também para a Polícia Militar, para o Major Garcês, que talvez acho que chegue alguém que ainda não deu retorno. Representando o 4º GB, que foi mandado um ofício, está o soldado Lucas, que após abrir a palavra, ele vai falar sobre os acidentes e atendimento do SEAT nas madrugadas. O representante do CMDCA já justificou que também está nessa reunião do CMDCA. Aí, após isso, a gente vai passar a palavra para o senhor Renato Segala, ou a Credimária, que é da Secretaria de Finanças, irá discorrer sobre os procedimentos para liberação do alvará, bem como o procedimento para autorização de prorrogação de horário no tempo de 4 minutos. Também, antes de... O Jair poderia ficar, sentar junto a nós à mesa, se o secretário do Meio Ambiente, Juarez Berté, não chegar a tempo, que irá discorrer sobre o procedimento para autorização de prorrogação de horário para os estabelecimentos, conforme determina a legislação municipal, no tempo de 4 minutos. A senhora Rosane Campiol, senhora Luciana, que está representando ela, que falará sobre a vigilância sanitária, falar o uso da palavra com base no tema Inspeção das distribuidoras de bebida, no tempo de 4 minutos. O senhor Paulo Beal, presidente do Sindicato dos Lojistas e do Comércio Varejista de Cascavel, fará uso da palavra livre com base no tema principal, no tempo de 4 minutos. Depois das falas, abriremos espaço para questionamento no plenário, com tempo de pergunta 1 minuto e resposta 2 minutos. Em seguida, abriremos espaço para as perguntas e considerações da plateia, com tempo de pergunta em 1 minuto e resposta de 2 minutos. Não haverá réplica e nem réplica. Limitaremos a 5 questionamentos pelo plenário e plateia. Para fazer pergunta, o interessado poderá dirigir-se até o servidor designado e fazer a sua inscrição. Ao final, serão feitos os atos de finalização do evento, com apresentação e aprovação dos encaminhamentos, inclusive a assinatura da ata, pelo que pedimos que as autoridades participantes assinem a ata antes de se ausentarem do recinto. Leitura do ato convocatório. Cumprindo o que estabelece a Resolução nº 8 de 2016, que regulamenta a audiência pública da Câmara Municipal de Cascavel, passa agora a leitura do ato convocatório da audiência pública. A Comissão Permanente de Segurança Pública e Trânsito da Câmara Municipal de Cascavel, em conformidade com o artigo 40, inciso 1º e 4º da Lei Orgânica Municipal, artigo 49, inciso 9º do Regimento Interno da Câmara Municipal, combinado com o artigo 1º, inciso 1º da Resolução nº 8 de 2016, torna público o presente edital e convida os segmentos organizados da sociedade, os poderes públicos constituídos e a sociedade em geral a participarem da audiência pública, na qual será debatido o seguinte tema: a regulamentação dos horários de funcionamento das distribuidoras de bebida. A audiência acontecerá no dia 8 de novembro de 2017, no plenário da Câmara Municipal de Cascavel, com início às 9 horas e término previsto para as 12 horas. A ordem dos trabalhos seguirá o termo do artigo 5º, inciso 1º a 4º da Resolução nº 8 de 2016. Registre-se e publique-se. Cascavel, Paraná, 8 de novembro de 2017. Vereadores Policial Madril, presidente, Parra, secretário, Valdecir Alcântara, membro. Exposição técnica. O tema visa esclarecer o funcionamento do distribuidor de bebida conforme o Código de Postura do município de Cascavel,
bem como a autorização da prorrogação do horário ao referido estabelecimento, conforme a legislação municipal, e ainda o que diz respeito à venda de bebida alcoólica a menores de 18 anos de idade, de acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente e o Código Penal. Então, já feito, vou passar a palavra para o secretário Renato Segala, que terá o tempo de 4 minutos para falar sobre o assunto denominado. Bom dia a todos. Comecei aqui destruindo o microfone, né, Jefferson? Obrigado pelo convite, Madri. Eu acho que é sempre importante a gente estar conversando e debatendo assuntos dessa relevância. Nós, na Secretaria de Finanças, gostaria de até citar aqui a presença da Cleidimara e a Josley, que são as encarregadas tanto do setor de alvará, da concessão do alvará, quanto da fiscalização, né, que são processos que se completam. Na realidade, nós da Secretaria de Finanças temos a atribuição de acolher os pedidos, né, os protocolos de alfarás dessas empresas, né, dessas atividades e de todas as demais empresas do município. E a gente faz a condução de todo o processo no sentido da concessão do alvará. Mas, em várias situações, em várias atividades, ele necessariamente passa por outras secretarias ou até mesmo por outros órgãos externos, no caso, Corpo de Bombeiros, né, e secretarias internas como o Meio Ambiente, a Vigilância Sanitária, e em algumas situações até a própria Secretaria de Planejamento. Então, o nosso trabalho é no sentido de, primeiro, dar uma celeridade a todo o procedimento, porque qual que é a visão, né, a visão do executivo, da nossa secretaria, que a gente tenha, primeiro, uma condição de agilidade, que atenda também a questão regulamentar de lei, e para que as empresas possam atuar de forma legal perante a legislação. No caso específico das distribuidoras de bebidas, que é o tema e a pauta aqui da nossa audiência, a gente tem algumas colocações com relação principalmente ao nosso código de postura, porque... Eu não sei se o objetivo, Madril, da audiência é a gente debater a atividade distribuição de bebidas como um todo, ou a gente debater algumas situações da distribuição onde haja o consumo no local ou simplesmente a distribuição e a venda ao comércio varejista. Mas... Eu gostaria só o assunto para a gente debater sobre o... Código de Postura contra a venda de bebida na distribuidora e o consumo na redondeza. E a reclamação que a gente tem sempre é o dejeto, a limpeza que fica no outro dia. Eu acho que a gente tinha que pautar essa audiência já baseado nisso, depois tem o promotor que vai falar também. Porque eu acho que todos os comerciantes eles já seguem uma regra normal. E o que a gente tem que trabalhar? Trabalhar em cima do Código de Postura. Sobre os horários, a gente também dá para... Teria que conversar, mas eu acredito que o horário, cada proprietário, ele deve saber o quanto que ele pode pagar para os funcionários, o quanto que ele consegue manter aberto. Só que o que a gente tem que ver, a gente tem que ver o lado dos pessoas, dos empresários, ver o lado dos clientes e também ver o lado da população que mora nos redores e que transita no outro dia na rua. Era sobre isso daí, secretário, que tenho tempo entendido. Antes, queria agradecer o Cláudio Amaral, que está presente aqui da Comovel, a Associação de Comércio de Imóveis de Cascavel, chamar também para compor a mesa o doutor Luciano Machado de Souza, promotor. E obrigado pela presença, doutor. Passa a palavra e pode estender o tempo daí para o secretário. Ok. Então, na realidade, é o seguinte, dentro do Código de Postura, e é aquilo que nós temos trabalhado, tanto na concessão do alvará quanto no procedimento de fiscalização, a gente observa duas situações.
alguns grupamentos, né? Por exemplo, no grupamento 1, que é composto por atividades, comércio, varejistas, de modo geral, que ele tem um horário normal de atendimento das 8 às 18 horas. E dentro do mesmo código de postura, no grupamento 10, nós temos lá algumas empresas e atividades que têm o horário elastecido até as 24 horas de segunda a quinta-feira, e sextas-feiras, sábados e vésperas de feriado, elastecido até a 1 hora da manhã. Então, a gente tem um entendimento, e pode haver aqui até alguma dúvida quanto à interpretação dessas atividades distribuidoras de bebidas, que estão trabalhando dentro desses horários. Quanto ao processo de fiscalização, digamos assim, nós na Secretaria temos trabalhado de uma forma pontual e muitas vezes de forma reativa, motivado por alguma reclamação, né, no próprio 156 do município, ou mesmo alguma denúncia formal, algum caso pontual, onde a gente acaba fazendo a verificação in loco. Seria ideal, e a gente precisa trabalhar no sentido de ajustar e aprimorar todo o procedimento, de tal forma que a gente possa mudar essa condição de reativo para proativo. Mas hoje a gente tem que ser transparente e franco, até pela condição de logística, do quadro de servidores que trabalham dentro da área de fiscalização, nós não temos condições de trabalhar de forma proativa, cuidando aí de todas as demais atividades, dentre elas a questão das empresas de distribuição de bebidas, né? São inúmeras as atividades que nós temos, né, dentro das empresas cadastradas no município, e aí a gente acaba fazendo esse trabalho de forma reativa e em cima de algumas situações pontuais. Era isso, o senhor tem mais alguma coisa para concluir? Ou deixamos depois, quando abrir as perguntas ali, que surge dúvida? Eu poderia, acho que, trabalhar mais 1 ou 2 minutinhos com relação a alguma situação que nós já estamos estudando, inclusive com o prefeito, com relação ao procedimento de horário elastecido, inclusive para outras atividades e outras empresas que pleiteiam e têm nos demandado com relação à possibilidade de elastecer o horário após a 1 hora da manhã. E a gente já chegou a fazer um estudo e trabalhar e propor, né, a apreciação lá do prefeito Paranhos. E justamente ele pediu para a gente aguardar um pouquinho, justamente por conta dessa situação específica das distribuidoras de bebidas. Então, é uma preocupação nossa. Nós estamos estudando e eu acho que é muito salutar essa audiência, até porque, a partir daqui, a gente pode até construir essa regulamentação de uma forma assim, com a participação popular. Obrigado, Renato. Depois a gente vai abrir questão. Só vou passar a palavra antes para o vereador Parra, para dar as boas-vindas aí, o pessoal que faz parte da Comissão de Segurança. Eu, como presidente, vereador Pai, vereador Valdecir, a gente tem a mesma ideia, a palavra da gente tem o mesmo peso na comissão, apesar de ser presidente, a gente, todos nós três somos presidentes, trabalhamos juntos. Bom dia, meu presidente, vereador policial Madril. Quero cumprimentar, assim, todos os vereadores. O Renato, que compõe a mesa, secretário. Cumprimentando o Renato, também cumprimento todos os integrantes da mesa e pessoal da plenária no geral. Só gostaria de relatar a importância, né, principalmente do pessoal do comércio distribuidora de bebidas. A gente sempre trabalha, talvez, atendendo o que a cidade, o que a população de Cascavel precisa. Eu gostaria que o plenário tivesse cheio, que realmente talvez os comerciantes tivessem
intuito, né, com esse objetivo, talvez, que a gente conseguisse ter um objetivo aqui de estender esses horários de funcionamento do trabalho de vocês. Provavelmente não tenha mais palavra, gostaria de deixar meu posicionamento. Cascavel é uma cidade que onde a gente diz que é a capital do Oeste, uma cidade grande, e a gente não pode hoje punir o empresário que recolhe seus impostos, talvez por causa de algumas badernas, de alguém que vai para a rua e deixa lixo e deixa a sujeira. Sou de acordo que o comerciante, que ele tenha condições, que ele trabalhe em um horário ilimitado. A gente precisa avançar para que Cascavel se torne realmente uma cidade grande em todos os aspectos. Então, gostaria, assim, de deixar o meu apoio, principalmente aquele, o comerciante que é regular, que recolhe, que tem os seus funcionários, que paga os seus tributos. Então, gostaria de saudar vocês, sejam bem-vindos, e que a gente saia daqui, né, com um avanço nesse tema, que a gente consiga ajudar, principalmente os empresários, que recolhem, que pagam seus impostos e que gera serviço na cidade de Cascavel. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Pá. Gostaria de agradecer também o Rony Paes, que é do mercado de cerveja, que está presente hoje aqui, e agradecer a todos que estão presentes, que depois a gente vai ver com o fiscal quantas lojas de bebida existe hoje em funcionamento na cidade e quantas pessoas que realmente estão aqui. As pessoas que estão aqui realmente estão para aprender e para seguir a legislação. E essa reunião é mais para a gente já pôr em dia. E todas as pessoas que vão falar aqui são pessoas que são especialistas no setor que trabalham. Então, agora eu vou passar a palavra para a Beatriz, que está representando a Rosane Campion, gerente de divisão da Vigilância Sanitária. Bom dia, vereador. Bom dia, vereador Madril. E, em seu nome, cumprimento os demais da mesa e também a plateia. Meu nome é Beatriz, sou diretora de Vigilância em Saúde e, nesse momento, eu estou representando a Vigilância Sanitária. Bom, em relação às atividades da Vigilância Sanitária, no que diz à distribuição de bebidas, pelo universo que nós temos, levando em consideração o CNAE, distribuidor de bebidas, aproximadamente 144 comércios de distribuição de bebidas, distribuído em todas as cidades, e isso com o CNAE somente distribuidor de bebidas. A Vigilância Sanitária usa como base legal o Código Estadual de Saúde, o Código Municipal de Saúde, para estar fazendo as inspeções, né? Além de toda em relação à saúde do trabalhador, dos trabalhadores desses locais, que é visualizado durante a inspeção, é também visualizado a questão da origem dessas bebidas. Então, durante a inspeção, é verificado se são bebidas nacionais, importadas, se estão regulares ou não. Também na presença de derivados do tabaco, como cigarro, narguile, o carvão mais para o narguile, né? Se são produtos registrados, se são nacionais ou se são importados de forma lícita ou ilícita. Isso é uma questão importante na que a gente visualiza bastante nessas distribuidoras de bebidas. A questão da procedência e registro das bebidas, vinhos, aguardentes, a presença de produtos coloniais. Então, pela legislação estadual e municipal, os produtos coloniais, eles precisam ter rotulagem. Então, as bebidas que não possuem rotulagem, que não permitem rastreabilidade, não pode ter nesses ambientes, nesse tipo de comércio. A condição de higiene de todo o estabelecimento e também dos equipamentos que fazem a guarda dessas bebidas. Data de validade dessas bebidas também. A questão das instalações elétricas, como a gente sabe, a maioria dessas distribuidoras trabalham com refrigeradores, então é visualizado a questão elétrica também. O reparo, as condições dessa situação elétrica, o programa de controle de pragas e vetores urbanos,
Então, como é feito esse controle de pragas e vetores no comércio? E isso precisa ser feito por empresa técnica e especializada, então tem que ter o registro. A questão do uso do tabaco, a venda de tabaco, se está regular com a portaria interministerial de 2014 para isso. Né? A questão de banheiro com acessibilidade, mesmo sendo apenas um local de distribuição de bebidas, precisa ter banheiro adaptado, banheiro com acessibilidade e dispondo de papel toalha, detergente líquido, né? Então, essas são algumas do que é visualizado pelo fiscal da Vigilância Sanitária durante esta inspeção. A partir agora deste ano de 2017, com a aprovação do decreto da classificação de risco da Vigilância Sanitária, da priorização, a distribuidora de bebidas ela é classificada como baixo risco para a Vigilância Sanitária. Ou seja, ela não precisa ser inspecionado antes da abertura, e sim no decorrer do ano dessa abertura do alvará é realizado a inspeção. Os fiscais têm tomado o cuidado para que, ao fazer essas inspeções, e visualizando que o comércio realizado não está condizente com o que tem no cartão social, no objeto social da empresa e o que está registrado no alvará, a gente comunica o setor de alvará para fazer a regularização. É uma das coisas que a vigilância tem se atentado também. Obrigado, Beatriz, pela participação e pelas palavras. Queria cumprimentar também o Jefferson Bonfim, que é do Sindicato dos Contabilistas de Cascavel. Gostaria agora de passar a palavra para o Jair, que está representando o secretário do Meio Ambiente, Juarez Berté. Meu bom dia a todos. Só justificando o secretário Juarez Berté, ele teve um compromisso de última hora. Ele se comprometeu até ontem que estaria aqui, infelizmente. Ele teve um compromisso de última hora e teve que estar presente. Com relação à situação que nós estamos discutindo, a Secretaria de Meio Ambiente, eu como servidor público de carreira, um compromisso que temos com a população e com o empresariado, de servir, a gente encontra algumas situações que fogem daquilo que é ético e moral com relação à população e também com o empresário. Já citamos a lei, o Código de Postura, no seu artigo 60 e no seu artigo 120 e 121, ele trata especificamente disso. No horário estendido, que é pertinência do poder público, e também daquilo, da consequência que esse horário estendido pode permitir. Nós temos aí, na nossa fiscalização, que está bem enxuta, atendimentos para esse fim. E em todas as situações, a gente encontra problemas de poluição sonora, né, em que incomoda os vizinhos do entorno, e também prejudica o empresário, por ele não poder ter o horário estendido. Então, eu acho que essa iniciativa é uma iniciativa bastante inteligente, para que a gente chegue num consenso, chegue num denominador comum, assim podendo se dizer, e que a gente possa estabelecer regras para isso. Porque nós, da Secretaria do Meio Ambiente, nós só vamos nos manifestar naquilo que a lei prevê. Fora disso, infelizmente, a gente não tem como poder de ação. Temos aí, com relação a resíduos, que já foi dito pelo policial Madril, nos nossos alvarás de concessão, em conjunto com a Secretaria de Finanças, a gente especifica que cita a lei de poluição sonora e também a destinação dos resíduos que devem ser corretamente feitos. O resíduo pode ser dentro do estabelecimento ou fora. Eu acho que isso também é uma prerrogativa que
da prefeitura que a gente tem que rever. Como eu já falei, a nossa fiscalização é enxuta, e em alguns casos a gente não consegue atender. Mas aqueles casos mais pontuais, aqueles casos que realmente dão um problema, está aqui o Anderson, que a gente já conversou anteriormente, em ano passado e ano retrasado, essa conversa com relação ao poder público e empresariado, ela tem que acontecer para quê? Para que as coisas funcionem dentro da lei e de uma forma perfeita. Obrigado, Jair, obrigado pela colaboração. As pessoas que estão aqui, as pessoas que vão nos assistir, vão ouvir, a gente está trazendo as pessoas de toda a secretaria, por exemplo, Secretaria de Finanças, Secretaria de Vigilância Sanitária e Meio Ambiente. São as pessoas que são entendidas no assunto. Então, o que eles falar vai ser regra. Então, agora vou passar a palavra para o Dr. Luciano Machado, que é promotor da nossa cidade. Bom dia, vereador Madril. Em seu nome, cumprimento as demais autoridades da mesa já nominadas. É uma honra sempre estar conversando com a comunidade a respeito de assuntos que são caros ao nosso convívio no nosso local, no nosso município. Primeiro, em relação ao convite a denominação da audiência pública, perdão, a regulamentação dos horários de funcionamento das distribuidoras de bebidas, como já foi dito aqui, é muito importante que se defina, e quem define é o legislador, e essa é a casa das leis aqui, que se diz no plano municipal o que significa a lei. Senão, isso é entregue à interpretação dos operadores do direito e dos juízes. Então, é interessante que, se precisar definir aqui o que significa distribuição, é o atacadista ou é o varejista? E, sendo varejista, são todos os locais que vendem bebidas, e aqui eu trabalho com as bebidas alcoólicas, que são drogas lícitas, porém sujeitas a uma determinada regulamentação. Para mim, a que mais interessa, a minha área de atuação, proteção da criança e do adolescente, é a proibição de venda de bebidas para menores de 12 anos. É um ponto que eu deixo para reflexão. Segundo, a questão do horário. Notem, a nossa Constituição garante a livre iniciativa e o livre comércio. E tudo que não é proibido pelas leis nacionais é permitida ao legislador local, quando legisla no interesse local, fazer as restrições, inclusive sobre essas perspectivas das posturas, das normas tributárias locais e tudo mais. Então, esse é sempre um ambiente de tensão, a conjugação do interesse local com o livre comércio. E aqui eu deixo para se refletir também o que foi denominado o caso Avan, já aconteceu aqui em Cascavel no passado, a respeito da abertura do estabelecimento comercial em dias não úteis, foi judicializado, e esse mesmo empreendimento enfrenta esse tipo de situação em outros estados da federação. Então, sobre isso, há pronunciamentos do judiciário. Ou seja, até quanto e como se pode restringir o livre comércio. Por quê? Porque as pessoas que vendem produtos, ainda que sejam produtos sujeitos à regulamentação, bebida alcoólica, medicamentos nas farmácias, também vende drogas lícitas que necessitam de receita, como retenção, inclusive. Então, se o legislador local pode restringir isso, e qual é a amplitude desta restrição? Ou se ele pode impor obrigações para os operadores da área em relação à preservação do espaço público. Nesse sentido, já foi dito aqui a questão do ruído, que causa poluição sonora, atinge a área ambiental, pode configurar crime ambiental, e também a questão da destinação dos resíduos, que são muito caras à vizinhança desses ambientes. Imagine-se que, ainda que os estabelecimentos tenham um horário para vender, e ainda que eles vendam só de dia, ocorra, e já ocorreu muito, que as pessoas se desloquem a um determinado espaço da cidade, com som alto, bebendo, enfim, quem que vai ter que atuar? Os órgãos da segurança pública, notadamente a polícia militar fazendo a prevenção ou fazendo a repressão da situação, a polícia civil como autoridade judiciária realizando os atos de polícia, realizando prisões, fazendo investigações, e também a guarda municipal na preservação dos próprios públicos. O que acontece quando se toma uma praça, quando se toma uma rua, quando se toma aqui à frente da Câmara, o espaço da Prefeitura, qualquer desses espaços que seja. Porque olhando a história dessa cidade, não precisa ir muito longe, a gente vê a migração desses movimentos e dessas estruturas. Então, ainda que se restrinja muito o horário, o que me parece que está sendo focado é o efeito disso. O que acontece quando as pessoas maiores bebem e fazem algazarras, usam som alto, jogam, acumulam lixo,
e o que acontece quando eles envolvem crianças e adolescentes. Se puder me ampliar o espaço já, porque eu tenho umas outras questões, eu vou ter que sair mais cedo, infelizmente, eu acabei de vir de uma reunião do Conselho Municipal de Direitos da Criança, eu tenho um outro compromisso na sequência, eu não vou poder ficar para o debate. Eu também não posso dar assessoria jurídica nem para a Câmara, nem para o município, nem para os vendedores de bebidas que têm interesse no tema, e eu venho como promotor da área da infância, mas eu quero colocar todas essas perspectivas que eu enxergo também como professor de Direito Constitucional, para que seja considerada no debate. Então, vejam, para nós, da área da infância, importa que não se venda, não se entregue, não se forneça, enfim, que ninguém dê bebida para criança e adolescente. Isso não só os distribuidores de bebida. Os próprios pais em casa, festa de igreja, festa de colégio, há muito debate sobre isso. Igreja aqui no termo amplo de religião. Tá? E isso configura crime. Ora, quem combate o crime? Como eu já disse, previne o crime a polícia militar, que é a polícia ostensiva, que está fazendo rondas, atinge repressivamente os casos que ela detecta, encaminha para a autoridade civil, que é o delegado e a estrutura da Polícia Civil, para fazer flagrante, fazer investigação, encaminhar para o Poder Judiciário. Isso na área do combate ao crime. Aí me dizem assim, sim, o Conselho Tutelar, toda vez que uma criança ou adolescente estiver envolvida numa situação de ilícito, que ele seja autor ou vítima, há que se encaminhar também. Se ele for autor, é o ato infracional, assimilado ao crime, encaminha para a autoridade policial, para fazer os procedimentos. Se ele for vítima, encaminha para quem? Para o Conselho Tutelar, fazer o encaminhamento aos pais, ver se a família está cuidando, aplicar as medidas necessárias, e se for o caso, comunicar a mim, a Promotoria da Infância, para, se for preciso, afastar do convívio familiar. É bem claro aqui, o Conselho Tutelar não é polícia. O Conselho Tutelar não tem o papel das polícias na área de segurança pública. Prevenir, reprimir, combater, investigar. Pode, como qualquer um de nós podemos, como o vereador Matril, que agora está no exercício da função de vereador, realizar uma prisão em flagrante aqui no pátio da Câmara, em qualquer lugar. Mas nós vamos levar a autoridade policial, que é o delegado de polícia, para realizar o flagrante. O Conselho Tutelar pode, mas não é dever dele fazer prevenção, fazer repressão, fazer investigação de crimes, para evitar essa confusão. Então, vejam, a questão também das drogas para as crianças é o problema das drogas lícitas, que são as drogas alcoólicas, que são permitidas à venda aos maiores, e as drogas ilícitas. Então, em relação às ilícitas, a gente fiscaliza, investiga e combate. E as lícitas, criança e adolescente, não se pode vender a eles bebida alcoólica, mas eles podem consumir bebida alcoólica. De qualquer forma que eles consigam. Não se pode vender a eles drogas ilícitas, maconha, crack, mas eles podem consumir. Se eles estão consumindo, a área de proteção, a área de saúde, a área de assistência social, a área de educação, o Conselho Tutelar tem que atuar para quê? Para tratar. Então, ele não comete crime se ele consome, ele tem que ser tratado. Mas quem entregou a ele as drogas, sim. Exceto se as drogas que ele está comercializando, enfim, são ilícitas também. Então, só para fechar aqui, problema de segurança pública, que talvez seja o mais importante aqui, focado, é um caso de polícia, a polícia tem que investigar, tem que prevenir a ocorrência, tem que reprimir a ocorrência, nessa perspectiva que eu coloquei, e a ocupação dos próprios públicos, e eu vejo isso por aí, nas praças, nos estacionamentos, nas ruas, é um trabalho que tem que ser feito pela administração municipal, que é proprietária do ambiente público. Se houver uma invasão aqui na Câmara, alguém vai ter que pedir a reintegração de posse da Câmara, como da Prefeitura, como do Fórum, isso a gente já ouviu muito. Então, ou o Poder Executivo, que é o responsável de guardar o patrimônio público, inclusive sob pena de ser responsabilizado por isso, ele tem que tomar as providências para que não ocorra o dano, e ocorrendo o dano é retomar o patrimônio e responsabilizar os envolvidos. E o que é mais importante aqui, para a gente atuar, principalmente na minha área, prevenção de drogadição de crianças e adolescentes, ações integradas. Eu vi algumas ações que já ocorreram aqui, que acabaram inviabilizando negócios, porque eles estavam atuando ilicitamente, permitindo a entrada de crianças sem autorização, sem acompanhamento dos pais, vendendo bebidas alcoólicas, e isso gera, além do crime, que é uma pena do Estatuto da Criança e do Adolescente, 2 a 4 anos, quem entrega, de qualquer forma, bebida alcoólica para criança e adolescente, é um crime pesado, portanto, também a possibilidade de multas na perspectiva administrativa e também lá na área da infância e da juventude. E os pais, se não cuidarem de seus filhos, podem perdê-los. Basicamente, a minha contribuição é essa. Eu fico mais um pouco, mas eu não vou poder ficar até o final, acredito. Muito obrigado. Então, vou deixar a palavra aberta aqui para o pessoal da mesa que queira fazer alguma questão para o promotor antes que ele saia, e depois vamos deixar
duas questões pessoal do plenário, porque daí a gente já é liberado, vamos aproveitar para aprender com o doutor Luciano aqui. Peço a palavra, vereador Madril. Concedido. Senhores, quero parabenizar a mesa aqui, o doutor Luciano, pela explanação, né? O secretário Renato também, parabenizar o Madril e o Parra pela audiência pública e aos demais presentes aqui, a todos que estão no plenário. E quero dizer o seguinte, só o doutor Luciano até trouxe para nós sobre a questão da Câmara de Vereadores, que faz as leis, enfim. Mas as pessoas que estão desse lado aqui, nós somos meros instrumentos de fazer a vontade da população, né? E dizer, olha, aqui não pode, aqui pode, né? Então, nesse sentido, quando a gente fala em regulamentar, a participação popular ela não é opcional, ela é obrigatória. Nós temos que escutar a população para que a gente crie as leis. Nós temos que entender o que está acontecendo na sociedade para que a gente tenha aqui o reflexo da sociedade, a rede regulamente isso. Né? Nós não podemos nos antever e criar alguma coisa para que vá acontecer no futuro, enfim. E nós temos duas questões envolvidas aqui. Uma delas é a venda de bebida, a loja, né? O horário de funcionamento do comércio, que, na minha opinião, o comércio se autorregula. Se tiver gente que vai comprar 6 horas da manhã picolé, que a loja de picolé fique aberta. E a loja de bebidas e a loja de qualquer coisa fique aberto no horário que for. Agora, em se tratando de bebidas alcoólicas e em se tratando de algumas questões que envolvem crianças e adolescentes, nós temos que ter uma fiscalização mais frequente, uma melhor fiscalização. Então, o problema não é o horário de funcionamento, o problema é a baderna que causa, que pessoas querem dormir e as reclamações que chegam para a gente aqui é essa. Por exemplo, antes, até conversei algumas vezes com o Anderson, que se formava nessa lateral da Câmara aqui, um monte de carro de madrugada e quem mora no prédio da SIC aqui simplesmente não dormia à noite. Então, o problema é o horário de funcionamento da loja de bebidas? Não, não é. O problema é que a pessoa não vai beber em casa, a pessoa vai beber na rua. E daí o problema é a loja que vende ou a pessoa que não sabe consumir e a fiscalização que não é feita. Então, creio eu, senhores, que o problema central aqui é um problema cultural das pessoas que não sabem usar do seu direito, né, dos cidadãos, né, não só na nossa cidade, mas que, enfim, até foi colocado um projeto de lei aqui e gerou um transtorno uma vez que se proibia consumir bebidas alcoólicas na rua. E se a gente for pegar aqui vários países da Europa, para você sair de uma loja de bebidas com bebida alcoólica, você tem que sair com a bebida num saco de mercado, que a pessoa, ninguém possa ver que aquilo é uma bebida, e você vai consumir na sua casa. E aí o que você quiser consumir na sua casa, lá dentro da sua casa, você faz, dentro que não afete, desde que não afete a vida dos outros. Então, senhores, eu creio que a gente tem que evoluir, essa é uma discussão complexa, mas nós evoluímos em vários sentidos aqui. E também pensar nessa evolução cultural aqui da cidade de Cascavel, das pessoas usarem, né, com sabedoria e com responsabilidade o seu direito de ir numa loja de madrugada comprar bebida alcoólica. Outra coisa, todo mundo que está aqui está de carro, e está bebendo e está dirigindo. Então, senhores, será que o problema é o horário de funcionamento das lojas de bebidas que estão ali trabalhando, né, que inclusive tem a parte de conveniência também? Ou o problema é a falta de fiscalização? É a falta de estrutura? Porque mesmo lá na Secretaria do Meio Ambiente, né, que tem poucos fiscais no meio ambiente, será que não tem que fazer um concurso para contratar então mais fiscais lá do meio ambiente? Mais policiamento? A guarda municipal agora, enfim. Fica essa reflexão aí. Obrigado, senhores. Obrigado, Fernando. Alguém aqui da mesa tem alguma pergunta para o promotor? Alguém da plateia quer fazer alguma pergunta sobre o assunto que o promotor discorreu aqui? Aí é só ficar de pé e se identificar, ou a Mauri leva o microfone. Como não tem pergunta, doutor, só um assunto para o senhor repassar quanto à perturbação de sossego, som alto. Se é necessária a representação da vítima ou é uma ação pública constitucional. Só discorrer sobre esse assunto aí para deixar claro.
Veja, eu não estou atuando nas promotorias criminais. Nós temos promotorias criminais típicas, promotorias criminais de defesa do meio ambiente, da saúde pública, do patrimônio público, da mulher, da Maria da Penha, vamos dizer, né? Mulheres, crianças, idosos, e as promotorias dos juizados especiais. Então, como eu não estou atuando na área, eu só atuo na proteção de criança e adolescente, que criança e adolescente tenha seus direitos preservados em relação assistência social, saúde, educação, convívio familiar, essa é a minha perspectiva. E se isso não ocorre, para que elas sejam afastadas das famílias, hoje, por exemplo, nós temos em torno de 250 crianças na comarca de Cascavel, que congrega Lindoeste e Santa Teresa do Oeste. E, se for o caso, retornarem às famílias de origem ou para adoção. Então, eu me abstenho de fazer essa interpretação, porque ela é uma interpretação, inclusive, que envolve posicionamento jurídico, tanto do colega que atua na área, quanto, eventualmente, do judiciário. Mas o que é fato é que está previsto ainda na legislação brasileira a possibilidade de vários crimes relacionados à importunação do sossego, ao abuso de instrumentos sonoros, aí vem a questão, eventualmente, da perícia, enfim, tudo isso que está colocado. Eu não posso responder essa pergunta. Para terminar, eu não sei se o senhor tem mais alguma? Não, doutor, é só sobre isso, por isso que quando eu falei que as pessoas que estão aqui, que eles falam só sobre a matéria, que são entendidas, eu entendo que o senhor entende também, mas o senhor preferiu deixar para quando vir um promotor já, por exemplo, da área da Juizado Especial. E aí ele vai falar e vai pôr o ponto de vista e como ele trabalha. E quando ele falar, quando acontecer alguma situação que chegar na vara, chegar nas mãos dele, ele vai agir desse jeito. Só queria agradecer o senhor aí da presença e da explicação que o senhor deu. E acho que as pessoas que estão ouvindo a gente, o que ouviram hoje aqui, vão sair bem esclarecidos. Só para encerrar, deixando claro, eu fui convidado como promotor de justiça titular da 8ª Promotoria de Justiça, então eu respondo pela minha promotoria. Se eventualmente eu tivesse vindo para debater sobre minha perspectiva do processo penal, que eu também sou formado em direito, obviamente sou professor de direito constitucional, eu poderia debater. Então, mas eu preciso respeitar a posição institucional, há um colega que atua lá. Então, se ele vai atuar em juízo ou não em relação a isso, é uma questão dele, se os juízes vão receber essa denúncia, essa imputação ou não, é uma questão deles. Agradeço muito, eu acredito que esse espaço sempre é muito importante, por isso eu me esforcei para vir, ontem eu não tinha condição de vir, hoje eu me esforcei para vir, porque a perspectiva que o vereador Fernando falou é o debate, essas audiências públicas têm ocorrido, eu quando posso venho, justamente para a gente conversar, porque elas alimentam a formação da lei e precisam da participação do povo, porque quem está aqui está transitoriamente, recebe o mandato do povo. Então todos os interessados devem estar presentes para contribuir para a solução que vai se dar depois. Porque, obviamente, ainda depois que houver a legislação, há que se fazê-la eficiente. Para isso, a necessidade da fiscalização. E as forças, tanto de segurança pública quanto de proteção do patrimônio público, têm que atuar. Daí, o último estágio é o Ministério Público indo ao Poder Judiciário ou os interessados para que o Poder Judiciário interprete a lei. Agradeço muito, sempre parabenizo esses espaços. No que eu puder contribuir, fico à disposição. Novamente, perdoe-me pela necessidade de me ausentar. Bom trabalho. Obrigado, doutor. Se o senhor tiver outro compromisso, o senhor está liberado. E obrigado que o senhor contribuiu muito com a gente, com essa audiência pública. Passa a palavra agora ao Paulo Beal, presidente do Sindicato dos Lojistas e Comércio e Varejista de Cascavel. Bom dia a todos. Cumprimentando o vereador Madril, presidente dessa comissão, eu cumprimento a todos os componentes da mesa. E parabenizo, né, pela iniciativa, acho que esse espaço realmente é destinado para isso, para ampliação do debate e para que a gente possa, em conjunto com a comunidade, buscar as soluções que a gente tanto necessita. Eu, quando vereador, também tive sempre essa preocupação, né, de não fazer leis a bel prazer, sempre respeitando realmente o anseio da comunidade e atendendo realmente o que é necessário. São temas polêmicos, acho que essa questão da bebida realmente nos preocupa, nós que somos pais, a gente tem essa preocupação também com relação ao consumo excessivo. E são dois pontos, acho, importantes que têm que ser divididos essa audiência. A questão da venda realmente efetiva da bebida alcoólica para menores de 18 anos, acho que isso é lei e está proibido essa venda, né, tanto nas distribuidoras de bebida, quanto nos supermercados. Isso é bem claro, e o empresário tem que ter essa responsabilidade e esse cuidado, né, no seu dia a dia, de evitar, então, a venda desses produtos para menores de 18 anos. E o outro ponto é com relação aos horários de trabalho. Eu, enquanto empresário e líder empresarial
presidente do Sindicato de Lojas, eu defendo realmente a livre iniciativa e que realmente a gente consiga ter essa extensão dos horários. Não é por causa do que a distribuidora de bebida está aberta até meia-noite que a pessoa vai beber mais ou menos. Se ela quer beber, ela já comprou antecipadamente, ela está com o produto em casa. O que nós temos que ter é o cuidado nas ruas. Acho que essa situação de badernas, de bagunça, a ampliação da fiscalização nesses espaços públicos, né, nas praças e nas avenidas, eu acho que isso cabe, né, uma ampla discussão e cabe aí uma reflexão que eu acho que tem que ser feita uma abordagem mais efetiva. Mas quanto aos horários, eu acho que a gente tem que trabalhar realmente com cada empresário dentro da sua necessidade, dentro da sua conveniência, respeitando as questões trabalhísticas, né? Acho que o país está num momento difícil, uma grande quantidade de desempregados, então uma busca de geração de novos empregos. As mudanças trabalhistas estão aí nos oportunizando a contratação de mão de obras em horários diferentes, que a gente possa estar se adequando dentro das nossas empresas. Então, acho que seria um retrocesso a gente estar proibindo o trabalho. Acho que nós temos que cuidar com baderna, com algazarras, cuidar dos espaços públicos, respeitar as vizinhanças. Isso é uma preocupação de todo comerciante. Acho que ninguém de nós quer ser incômodo com relação à comunidade. Pelo contrário, nós queremos estar sempre em conjunto, inseridos com os nossos moradores, com nossos clientes, buscando, então, alternativas para melhorar essa relação. É ampliar a fiscalização, o controle de polícia, do meio ambiente com relação a essa utilização desses espaços, mas não a proibição do trabalho. Eu, vereador, acho que a minha contribuição como presidente do sindicato seria essa, né? Nós somos a favor do trabalho, somos a favor da geração de empregos e oportunizando, assim, de forma ordenada, né, a melhoria dos nossos contribuintes. Obrigado. Obrigado, Paulo Bial. Antes de passar a palavra para o soldado Lucas, que está representando o coronel Fernando do Corpo de Bombeiro, hoje pela manhã, conversando com o Dr. Marcelo Carneval, que é o juiz da primeira vara criminal de Cascavel, onde que trabalha diretamente com crimes contra a vida, ele repassou que só esse ano aqui, esse mês de dezembro, nesse ano 70% dos crimes da primeira vara são tudo com pessoas envolvidas com álcool. Não que isso tenha a ver diretamente com o comércio ou com o caso de vocês, é só para dar um exemplo. E esse ano aqui vai ter, em uma semana, vai ter 100 audiências, tudo envolvida com trânsito, com acidente de trânsito, com embriaguez. E a maioria desses processos é tudo pessoas jovens. Só para esclarecer. Passar a palavra agora para o Lucas. Bom dia, senhor presidente, demais componentes da mesa, plateia aqui presente. Nesse ato, representando o 4º Grupamento de Bombeiros, fomos convocados aqui a discorrer um pouquinho sobre os atendimentos realizados em situações que envolvem a embriaguez. Ressalto que nessa problemática, atualmente, um grande percentual das nossas ocorrências atendidas tem relação direta com o envolvimento de pessoas sob o efeito de álcool e drogas lícitas, como o próprio promotor comentou antes. Nessas ocorrências, existe uma problemática muito grande em relação ao trabalho do militar que está envolvido na ocorrência. O grupamento desloca sua viatura até uma ocorrência, tendo um chamado, digamos assim, que é relatado pelo solicitante. Ao chegar no local, quando se depara com esse tipo de situação, geralmente o efeito da bebida alcoólica, ela cria uma problemática muito grande com relação à identificação principal dos sinais vitais dessa vítima, tanto quanto com a cooperação dessa vítima. As vítimas sobre efeito de álcool geralmente são vítimas mais agitadas, são mais dificultoso, digamos assim, para que o socorrista possa realizar seu trabalho. Tendo em vista como foco principal do nosso trabalho a questão do
atendimento pré-hospitalar, minimizar os danos à saúde das pessoas que sofreram um trauma, um acidente, um atropelamento ou então uma própria agressão, isso torna uma dificuldade muito grande, visto que se você não tem a colaboração da pessoa para você poder fazer um procedimento adequado, conforme os protocolos do SEAT preconizam, você acaba tendo a possibilidade de gerar danos maiores a essa própria pessoa, mesmo sem que ela tenha essa intenção. O percentual, como eu disse, é bem grande, é bem alto hoje, atualmente. As ocorrências ocorrem geralmente no período noturno, a dificuldade de se atender é grande, a complicatória da questão de sinalização de vias, questão de, do atendimento rápido, acaba colocando o próprio militar em risco, os locais, muitas vezes locais tumultuados, como ocorreram casos já de atropelamento em frente a locais de consumo de bebidas alcoólicas, e nesses locais a dificuldade do atendimento é muito grande, visto o número de pessoas, a aglomeração de pessoas, o risco de novos acidentes envolvendo esse tipo de situação. Diante disso, na visão como corpo de bombeiros, seria necessário um controle maior dessa questão do tráfico de pessoas sobre o efeito dessa influência desse tipo de drogas. Porque o que acontece? Quando você tem esse atendimento, você, como eu disse antes, tem toda uma problemática envolvida aí, todo um deslocamento, todo um gasto, e no final o resultado a gente não pode ter uma garantia 100% devido aos fatos das condições em que se encontram muitas vezes essas vítimas. Obrigado, Lucas, pela colaboração. Agradecer o Luciano Schmoller, que é do Stop Beer, que está presente hoje aqui. Antes de passar a palavra para o vereador Alessio Espíndola, vou só justificar o ofício que foi mandado pelo vereador Jaime Vazato, vereador Rômulo Quintino e vereador Cabral, que não estão presentes hoje aqui, tiveram fazer verificação de loteamentos novos que está existindo na cidade, tiveram fazer uma fiscalização no local. Então, agora eu vou passar a palavra para o líder do governo, o vereador Alessio Espíndola, que vai falar um pouco, porque surgiu comentários ou boatos que a intenção do Legislativo e do Executivo era fechar o comércio de bebida mais cedo, 10 horas. Mas eu acredito que Cascavel é uma cidade que está evoluindo e não tem como a gente regredir. Por isso a gente fez essa audiência pública, para todos os profissionais falarem sobre sua secretaria, e todas as pessoas que estão aqui hoje saber da legislação vigente e como pode fazer. E logo quando surgiu esses comentários, a gente foi estudar e procurar a fundo sobre os horários de funcionamento. E realmente, no município que determina os horários, segundo o STF, os únicos horários que o município não pode determinar ou mudar o horário é o horário de funcionamento de bancos. Então vou passar a palavra agora para o vereador Alessio Espíndola. Quero saudar o vereador Madril, presidente dessa comissão, saudar o empresário Paulo Beal e assim saúdo todos os que estão compondo esta mesa. Saudar também todos os empresários, as empresárias que vieram para essa audiência para nós debatermos e discutirmos. A nossa cidade tem crescido, tem avançado, algumas ações precisam acontecer. Principalmente, eu entendo que o diálogo ele é o melhor caminho. Nós, como já foi colocado aqui, o vereador, ele é o saquinho de pancada da sociedade. As pessoas nos cobram todos os dias, todos os momentos. Eu moro ali na Avenida Tito Mufato, e quando eu saio na rua, eu quase apanho das pessoas, porque é uma das avenidas que não houve nos últimos 16 anos nada a não ser tapar os buracos. Nós, nos últimos 16 anos, tivemos 2 prefeitos e nada fizeram pela Avenida Tito Mufato. Só para vocês terem uma noção o que o vereador passa. Eu, especificamente, nesta casa, comprei uma briga muito grande, muito forte, que é a questão das cervejadas que acontecem na nossa cidade, destruindo a vida de jovens, destruindo pessoas inocentes no trânsito da cidade de Cascavel, tudo isso provocado pela bebida alcoólica. A bebida alcoólica mata mais de 1,5 milhão de pessoas todos os anos ao redor do mundo. Eu faço palestras sobre o problema da bebida alcoólica, tive um pai alcoólatra,
e tenho uma grande preocupação e já pude recuperar muitas pessoas, tanto a questão da bebida alcoólica quanto a questão do cigarro. Porém, não sou contra o trabalho incansável, árduo e difícil dos empresários cascavelenses. É bem verdade, como disse o Madril, nós temos recebido muitas críticas de muitas famílias que não entendem por que as casas ou as lojas de bebidas são abertas até amanhecer o dia, promovendo um grande número de jovens embriagados na madrugada. Hoje, se vocês fizerem uma pesquisa no Hospital HU, mais da metade são pessoas que estão lá por causa de problemas de acidente de trânsito e muitos deles provocados pela bebida alcoólica. Então, senhores empresários, eu acho que esse debate é importante, ele é salutar para ambas as partes, para nós darmos uma resposta às pessoas que nos cobram, para que vocês possam também observar se vocês estão cumprindo com as regras, com as leis. Eu tenho certeza, como disse aqui o vereador Fernando, que se aumentar a fiscalização, não há dúvida que vocês terão prejuízo na venda. Já foi sim ventilado nessa casa a questão de uma lei para proibir o consumo de bebida alcoólica nas avenidas, nas ruas públicas. Todo esse debate está sendo promovido na casa durante esse mandato, esse novo mandato de um novo prefeito e uma nova Câmara de Vereadores. Portanto, todas as dificuldades de vocês podem compartilhar conosco e nós também queremos compartilhar com vocês aquilo que nós entendemos que pode melhorar e ajudar a promover a melhor convivência de uma sociedade. Cascavel é uma cidade linda, uma cidade maravilhosa. Muitos de nós escolhemos viver nessa cidade. Eu sou um que escolhi viver aqui, sou nascido aqui. Durante muitos anos, a minha esposa lutou para nós irmos embora de Cascavel. E eu sempre dizia, eu vou ficar aqui até o último respiro da minha vida. Amo essa cidade e quero colaborar com vocês da melhor maneira possível para que possamos ter uma sociedade melhor para os nossos filhos, uma sociedade onde todos possam viver bem na questão comercial e também nas relações uns com os outros. Então, da minha parte, eu quero dizer a vocês que estamos juntos para encontrar o melhor caminho para nós não termos problemas com os comerciantes e que os vereadores também possam olhar com bons olhos para todos vocês, empresários, que trabalham a madrugada inteira, às vezes a família, né, trabalha a madrugada inteira para ter o sustento de vocês. Conte com a gente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Alessio. Agradecer também a presença da assessora Rosana, que é assessora do vereador Carlinhos de Oliveira, que está em Curitiba. Passar a palavra agora para a doutora Tabata. Bom dia a todos. Bom dia, vereador. Então, eu estou aqui representando uma parte dos comerciantes aí, né, das distribuidoras de bebidas. E a gente queria colocar a seguinte posição. Como já foi colocado aqui, são aproximadamente 144 estabelecimentos de comércio colocados como distribuidoras de bebida, que na sua grande maioria são também conveniências e vendem outros produtos além de bebida alcoólica, né? A posição desses comerciantes é a seguinte, que, na verdade, eles geram empregos diretos, indiretos, na sua grande maioria são cumpridores das leis, né? Eles respeitam o horário estabelecido pela prefeitura, respeitam a questão de não disponibilizar o consumo no local, alertar aqueles consumidores que estão ali e consomem bebida alcoólica, né? Como já foi colocado, a cidade ela está avançando, o progresso ele é iminente e os comerciantes, de uma maneira geral, eles precisam sobreviver. E qualquer restrição ao horário de funcionamento, de certa forma, ele inviabiliza muitos negócios, né? A questão da bebida alcoólica ela é muito mais de saúde pública e de cultura do que qualquer outra coisa. E responsabilizar aquele comerciante que faz a distribuição de bebida, pelas badernas que ocorrem na rua, pelos acidentes, é bastante ilógico. Até porque ninguém está esperando ser legalizada a droga para usar a droga. Então, quem tem essa cultura de
consumo de bebida alcoólica, ele vai conseguir essa bebida em outro local, vai conseguir ela num posto de combustível que está aberto, num mercado, vai entrar numa balada, vai consumir a bebida, vai sair na rua, vai causar acidente. Então, isso não pode, essas questões de ordem pública e de saúde pública não podem afetar a vida do comerciante em si, porque ele está praticando a lei, está vivendo ali a situação de ficar preocupado em ser responsabilizado por alguma baderna, por ser responsabilizado pelo lixo que se acumula no local. A maioria, acredito que em conversa com eles me falaram, que procuram sempre fazer a limpeza ao redor do estabelecimento, né? Esse alerta, essa necessidade de segurança pública, ela tem que ser uma conscientização geral, porque banir essa atividade de comercialização ou restringir ela simplesmente é uma medida paliativa que não resolve nenhum problema, né? Então, assim, no geral, eles querem apenas o direito de trabalhar, né, dentro das leis, gerar o emprego que eles geram, né, e poder trabalhar tranquilamente, né? Seria isso. Eu acredito que os comerciantes aqui, todos, em sua grande maioria, trabalham dentro da legislação, respeitam os horários de funcionamento. Essa questão de aglomeração de pessoas consumindo bebida, como o pessoal do bombeiro ali colocou, fechar a loja mais cedo não vai restringir essa aglomeração, não vai restringir o uso de bebida alcoólica, até porque vão haver outros estabelecimentos em que será permitido esse consumo de bebida alcoólica, né? Por exemplo, casas noturnas, e que continuará gerando acidentes, etc. Então, acredito que são essas as colocações, né, que os comerciantes têm a fazer. Obrigado, doutora. O que a senhora falou é o que nós, vereadores, também estamos propondo, que é que as pessoas trabalhem conforme a lei, trabalhem conforme a regulamentação do município. E a gente já fez um projeto de lei que foi aprovado e está em funcionamento, que é um projeto de autoria minha, do vereador Fernando Halberg, do vereador Parra e vereador Olavo, que era a perturbação do sossego, o tráfico de drogas, os racha e até morte que teve no calçadão. Então, com essa lei que a gente fez, que há 15 anos que eu trabalhando na polícia ali não resolvia, a gente já deixou um poder a mais para a polícia militar, para quando tiver muita aglomeração de veículo. Lógico que uma lei que a gente faz é para dar um poder a mais para a polícia trabalhar, não é para restringir todas as pessoas que param um ou dois minutos no centro, ali no calçadão, para ser notificado. Mas, anteriormente, quando tinha perturbação do sossego, tinha que vir e provar qual veículo estava perturbação do sossego. Hoje, com essa lei, eu acredito que se tiver aglomeração de veículo, tiver uma ligação no 190 reclamando da perturbação do sossego, a polícia militar já vai chegar, não vai precisar ficar vendo quem está bagunçando, é só chegar e notificar que o pessoal já está errado. Então, por isso que é feita as leis. E a gente só quer trabalhar junto com a sociedade, com a comunidade, para fazer leis, para beneficiar tanto o comerciante, quanto os usuários de via e a população no geral. Passar a palavra agora para o Anderson. Bom dia a todos. Falando em nome aqui das lojas de conveniência, Madril, a gente, na verdade, só quer o direito de trabalhar, né? A questão da geração de empregos, a questão dos impostos que as lojas de conveniência hoje geram, acho que tem que levar bastante em conta. Nós sabemos que algumas coisas acontecem que são negativas, que é a questão do lixo, a questão do som alto. Mas, como eu estava falando ali com o pessoal da imprensa agora, isso é muito mais cultural, porque eu moro aqui em Cascavel há 25 anos, e se a gente começar a pontuar essa questão dos bobódromos, ela já teve uma circulação e um rodízio de vários lugares, né? Já passou pelo lago, que não tem loja de conveniência. Já passou pela Minas Gerais, já passou pela Avenida Brasil, já veio aqui para a Praça da Bíblia, já foi para o aeroporto, né? Na minha opinião, o que falta mesmo é uma conscientização e educação. De repente, uma campanha em conjunto com lojas de conveniência, governo municipal, mas uma campanha que seja duradoura,
uma campanha que seja aí de vários anos, vários meses, não uma campanha temporária, né? Porque é o seguinte, os jovens de hoje são os empresários de amanhã. E não tem diferença o jovem alcoolizado no volante ou o empresário. É a mesma coisa, eles estão no risco de acidente, é a mesma coisa. Então, eu acho que, de repente, a questão educativa vai nos ajudar bastante na questão do lixo e da bebida. Seria essa a minha opinião. Obrigado, Anderson. Não sei se o pessoal já se inscreveu da plateia para fazer questão, ou o assessor está de pé lá atrás, ele pode se identificar ou se inscrever. E, antes disso, já agradecer o Creverson, que é assessor do vereador Serginho. Não sei se quer fazer uso da palavra. E se alguém aqui da mesa tiver alguma questão para fazer, antes vou passar a palavra para o secretário. Se alguém tiver alguma pergunta para fazer para ele, a gente faz aqui, só pedir a vez para fazer, e depois a gente passa para a plateia. Com a palavra, secretário. Ok, Madril. Na realidade, eu só gostaria de pedir a licença para sair antecipadamente e dizer que nós estamos aqui com a Cleidimar, ela vai continuar na audiência durante todo o período para esclarecer algumas dúvidas pontuais com relação a toda a questão técnica e a questão de documentação, enfim, do processo de alvará. Mas antes disso, Madri, eu gostaria de, como cidadão, na realidade, não como secretário agora de Finanças, tecer alguns comentários com relação a tudo isso que a gente ouviu, e eu acho que é salutar, né, participação popular. Então, como cidadão, gostaria de dizer que eu sou muito favorável à economia de mercado, né, à livre iniciativa. Eu acho que nós estamos avançando. Cascavel é uma cidade, é uma metrópole, é uma referência, e não tem como a gente, às vezes, engessar ou burocratizar o processo, porque você vai na contramão de tudo que vem aí em relação à evolução de todo o processo da atividade econômica e social. O que me preocupa um pouco é com relação à questão, em especial, da atividade da bebida alcoólica, ou, enfim, todos os seus reflexos, como citado aqui pelo pessoal do Corpo de Bombeiros, o pessoal, enfim, todos os depoimentos. A preocupação por quê? Porque eu concordo que é cultural, que é um problema de conscientização, mas é um problema que existe, e os reflexos são, assim, extremamente preocupantes com relação a tudo que a gente vivencia aí, com relação principalmente aos nossos jovens. E a gente tentar, vamos dizer assim, transferir essa responsabilidade única e exclusivamente para o poder de polícia e fiscalização, eu acho que a gente tem sim que, né, tanto a polícia como as entidades e os órgãos envolvidos, o próprio fisco municipal, ele precisa avançar, mas a gente tem que ser realista e transparente também das condições que nós temos. Eu entendo que hoje, falando pelo fisco, e acredito que com relação essas outros órgãos e entidades, a situação não é diferente também. Seria uma responsabilidade muito grande a gente transferir toda essa responsabilidade para o poder de polícia e de fiscalização. Não tem a estrutura, não tem hoje, e não adianta a gente achar que daqui a 30, 60 dias a gente vai ter. Então, é uma visão assim que a gente tem que olhar para os dois lados e colocar aquilo que é viável e prático para que a gente possa, então, avançar nesse sentido. Obrigado, secretário. Se a Credimara quiser sentar junto a nós aqui, que surgiu alguma questão. Quanto à situação do... Pode fazer a pergunta. Eu tenho uma questão para o secretário. Ele falou que a gente não pode punir, né? Punir não, deixar toda essa fiscalização a cargo do poder público, né? Então, qual seria a medida que o secretário colocaria como solução para esse problema, né? Uma medida efetiva e como sugestão, que não traria tantos prejuízos para os comerciantes. Qual seria a ideia da discussão central ali para resolver esses problemas?
Na verdade, não tem uma solução mágica. Eu acho que a gente precisa avançar. O diagnóstico que eu fiz, eu acho que ele é pertinente e ele é coerente. Nós temos que ter, né, vamos supor assim, toda a visão aberta à economia de mercado, mas a gente também não pode fechar os olhos para um problema social, um problema cultural que nós temos, né? E assim, olha, não, nós vamos sair daqui da audiência achando que a fiscalização e o poder de polícia vai resolver o problema. É essa a colocação. A solução, eu não sei, a audiência é justamente para a gente trazer ideias, né, proposições para que a gente avance nesse sentido, que haja um equilíbrio, né, de ações dentro daquilo que é possível, dentro daquilo que é legal, dentro daquilo que é exequível, para que a gente possa conciliar interesses de todos os lados. Tá. Continuando a minha pergunta... hoje, os estabelecimentos de distribuição de bebidas, de segunda a quinta-feira, eles teriam que fechar à meia-noite, né? E sexta, sábados e vésperas de feriados, a 1 hora da manhã. E a gente bem sabe que o consumo de bebida alcoólica se estende ao longo da madrugada e fechando mesmo à meia-noite durante os dias de semana, há o consumo nas vias públicas, 3 horas da manhã, 4 horas da manhã. O secretário não acharia que, por exemplo, diminuindo esse horário de funcionamento, o consumo ele vai perdurar? Não perduraria esse consumo de igual forma? Simplesmente restringiria a atividade comercial? Na realidade, a gente não está falando em redução do horário, né? Nós estamos trabalhando aí com o horário dentro do Código de Postura, que é esse que você comentou, né? Que vai de segunda a quinta-feira até a meia-noite, na sexta e sábado e véspera de feriado até 1 hora da manhã. Acontece que nem 100% dos estabelecimentos cumprem esse horário. Na realidade, a gente tem situações pontuais, nós temos registros, né, que o pessoal acaba extrapolando isso daí. Então, e a audiência também, eu acho que ela é no sentido, a audiência pública aqui proposta pelo vereador Madril, é mais no sentido de trabalhar também o segundo momento. Uma coisa é esse horário que já está definido no Código de Postura. Uma outra é um elastecimento desse horário, que é uma proposição, que é uma demanda não só da atividade de distribuição de bebidas, mas de uma série de outras atividades. Aquilo que eu comentei no começo da minha fala, que é uma minuta que já está sendo estudada, inclusive, pelo prefeito Paranhos. Eu gostaria de saber se mais algum integrante da mesa tem algumas perguntas. Gostaria, a gente tem... pelo regulamento, 5 inscrições para que o plenário possa fazer uma pergunta. Está o Amauri ali com a mão levantada. Gostaria que vocês se inscrevessem para ter a possibilidade de fazer algum questionamento para que a gente consiga dar a demanda. Pessoal, o interesse tanto da Comissão de Segurança quanto de toda a Câmara Municipal, a gente chegar num consenso onde a população de Cascavel, né, e os comerciantes, eles consigam chegar num comum acordo. Já se manifestei anteriormente que a gente não pode, talvez, culpar os comerciantes pelas badernas, pelos acontecidos na cidade. Eu tenho recebido sempre, a gente recebe como vereador, eu sei que é mais com o policial Madril, que ele já atua nessa área, reclamações não... Eu nunca recebi, talvez, uma reclamação, vou falar aqui da Capitão Bebidas ali, que é o que está aqui vizinho da Câmara, eu nunca recebi reclamações do distribuidor de bebida, e sim dos comércios. Não vou falar o nome aqui, mas ali na Pio 12, com a Avenida Brasil, ali embaixo com a Paraná, a gente recebe reclamações... Às vezes, pessoas procurando a gente no WhatsApp ou às 3 horas da manhã, da baderna que está ali, do som alto. Então, assim, eu acho que tem que haver um consenso, talvez, estava aqui o secretário, claro que se for estender esse horário, vai precisar de um projeto de lei, aí cabe à Câmara de Vereadores, e por isso essa audiência, para a gente entender, né, a necessidade do comerciante
e o que a gente pode oferecer para vocês e o que impacto isso vai trazer para a população, tanto para o poder público, que vai ter que fiscalizar e talvez atuar nessa repreensão aí dos transtornos que vai causar para o restante da população. Acho que segue aberto as perguntas, eu não sei se o Mauri já tem. Eu volto a condução para o presidente da comissão, o vereador Policial Madril. Obrigado, vereador Parras. Uma questão, acho que não sei se foi pergunta ou não, que seria, acho que para a secretária de Finanças, quanto à regulamentação desses comércios. É, a pessoa, por exemplo, ela vende a bebida contra as pessoas que usam no entorno ali, em frente ao comércio. Aí seria responsabilidade ou é um acesso livre para as pessoas? Não sei se a senhora pode responder essa questão. Então, uma coisa é a regulamentação da extensão do horário, que é o que o secretário comentou agora. O decreto, a sugestão, o decreto que sugere como é que pode ser regulamentado isso, já está para apreciação do prefeito. Outra coisa é a questão do cliente da loja de conveniência ou do comércio de bebidas que utiliza o espaço externo. Nós liberamos a licença para funcionamento para o estabelecimento, não para o uso do espaço externo. Tem um artigo do Código de Posturas que fala que a manutenção do sossego da área externa em frente ao estabelecimento é responsabilidade do proprietário do estabelecimento. Né? Era só essa questão aí, não sei se o Anderson, alguém tem alguma dúvida quanto a isso? Não, não tem. Ele só fala que o controle do sossego no entorno do estabelecimento, em frente ou nas proximidades do estabelecimento é do proprietário, mas ele não estabelece o perímetro. Não, não estabelece. Teria que regulamentar. Uhum. Satisfeito com a resposta? Alguém tem mais alguma questão? Senão a gente vai fazer um encaminhamento, é um encaminhamento simples. Que é só essa audiência que a gente fez. Realmente é mais para sentido de instruir já os comerciantes e para o pessoal da secretaria, para eles já terem mais como atuar. Porque hoje, essa audiência pública aqui, quem está ouvindo, quem está aqui, já vão sair sabendo o que vai ser cobrado. Então é só para a gente trabalhar nesse sentido, quanto ao horário, daí eu não sei como que fica, mas se for por opinião minha como pessoa e como cidadão, apesar de eu não beber bebida de álcool, eu acho que cada comerciante tem que trabalhar conforme a sua capacidade. Se tem capacidade de ficar com horário até mais tarde, acho que tem, acho que é possível. Só que a gente também tem que ver quanto à situação da venda, das pessoas no entorno ali, quanto à sujeira. E na Câmara a gente também já tem um projeto que está sendo modificado, que é um projeto que anteriormente é do vereador Gugu Bueno, que é envolvendo crianças e adolescentes. Que a gente vai fazer mudanças que no projeto anterior que tinha teria que ser fragado pessoas consumindo, menores consumindo bebida de álcool em evento, e o que a gente vai fazer é que ia ser notificado. A mudança que a gente vai fazer é que quando pegar menores consumindo bebida de álcool em festa, em cervejada, ou comprando bebida de álcool em estabelecimento, já vai ser lacrado, vai ser, após ser feita a prisão, feita a documentação, vai ser lacrado o estabelecimento, e daí vamos ver as penalidades. É lógico que hoje tem criança aí de 14, 15 anos, que se não pedir o documento, a pessoa vai entender que é maior. Mas acho que é um jeito a mais, e também tem como o comerciante, quando ele for ludibriado, ele também se justificar. E o que a gente faz, eu como vereador, até conversando com o Anderson, por ser polícia militar e o tipo de serviço que eu sempre fiz, que foi seguir a lei, tem pessoas que acham que a gente vira vereador, vira um ditador, o que é fazer coisas que não estão coerentes com a lei. Por isso que a gente chama todas as pessoas da secretaria, chama promotor, chama juiz. A gente tem que trabalhar sempre pautado na lei. E todo comerciante que tiver pautado na lei, quando chegar um fiscal, chegar alguma pessoa, você não vai depender de um favor da pessoa, porque você está trabalhando regulamentado. E quando a gente trabalha certo e está coerente com a lei, a gente não precisa ficar pedindo favor e nem andar de cabeça abaixo. Esse é o meu pensamento. Então, essa audiência, eu acredito que nós vamos crescermos no conhecimento. Eu aprendi muita coisa hoje e também eu vejo a necessidade do trabalho das pessoas. Eu conheço muitos comerciantes, apesar de não frequentar, mas eu sei da dificuldade e a geração de emprego que esses comércios dão. Quando dão geração de emprego para pessoas de fora, ou até mesmo tem comércio que trabalha só a pessoa da família que tira o sustento. Então a gente tem só que se atentar já ao código de postura do município
e seguir as leis, já que é o Código Penal e o Código do Processo Penal, que é contra a venda de bebida alcoólica para menor. Então, acho que é nosso... Tem uma pessoa que vai fazer a pergunta, e depois a gente já faz o encaminhamento para fazer o encerramento da audiência. Alô? Bom dia. Meu nome é Renato, eu tenho loja de conveniência também. Eu queria só tirar uma dúvida. A secretária comentou que tem uma minuta, alguma coisa assim, na mão do prefeito para apreciação referente a isso daí. É referente ao horário de funcionamento, que é essa minuta, ou enfim, alguma coisa relacionada a isso? E a outra pergunta que eu queria fazer também é se... Porque para nós trabalhar, o ideal seria... Não digo até de madrugada, mas no mínimo até umas 2 da manhã, 3 da manhã no final de semana, seria um horário assim, de ponto de equilíbrio perfeito para nós como comércio. Né? Existe a possibilidade de se discutir isso daí, de se aumentar pelo mínimo até umas 2 da manhã, 3 da manhã o nosso horário, já que, enfim, a Secretaria de Meio Ambiente não está mais autorizando a extensão do horário. Tem como a gente trabalhar com isso daí, enfim, se existe alguma possibilidade nesse sentido. E sobre a minuta que a senhora secretária comentou também. Né? Na verdade, o meio ambiente não está autorizando hoje porque a lei não está regulamentado de que forma é que pode ser analisado. Acho que o microfone da senhora última ali está sem volume, se dá para o pessoal da técnica ali dar uma ajeitada. Então... A questão do meio ambiente não estar liberando hoje as autorizações de extensão de horário é porque a lei que tratava disso, ela foi revogada com a publicação desse novo Código de Posturas. Então, a gente encaminhou para o prefeito uma minuta sugerindo a regulamentação novamente de que forma que pode ser apreciado e quem é que vai fazer as permissões ou não para a extensão do horário. Quanto à outra sua pergunta, se pode, em definitivo, todos os estabelecimentos funcionarem até as 2 horas da manhã, ao invés de 1 hora, só por meio de alteração de lei, que teria que alterar o Código de Posturas. Fora isso, aí teria que esperar a publicação desse decreto, para cada um, dentro do seu interesse ou da sua necessidade, fazer a solicitação de autorização, para ela ser apreciada por quem for de cabível, né, de acordo com o decreto que for aprovado. Satisfeito com a... Pessoal, se não tem mais nenhuma questão, gostaria de agradecer a presença de todos e o encaminhamento que a gente anteriormente já tinha deduzido em tomar, se o pessoal que está na mesa não se opor ou tiver mais alguma ideia, é oficializar os estabelecimentos e distribuidores de bebidas a cumprir a legislação municipal, bem como o Código de Postura do município. Esse seria o encaminhamento dessa audiência, que eu acho que seria o mais sensato, se ninguém tiver alguma outra ideia, alguma proposição. Se todo mundo concordar, ficam sentados. Se alguém discordar desse encaminhamento, fica de pé. Então, o encaminhamento foi aceito. Então, por isso, já agradeço a presença de todos. O pessoal que estão na mesa aqui, só esperar para assinar o papel da audiência pública. E dou por encerrada essa audiência pública e agradeço a presença de todos que vieram hoje aqui.